Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 12, versículos 18 a 27. Naquele tempo vieram ter com Jesus alguns saduceus, os quais afirmam que não existe ressurreição, e lhe propuseram este caso: Mestre, Moisés deu-nos esta prescrição: se morrer o irmão de alguém e deixar a esposa sem filhos, o irmão desse homem deve casar-se com a viúva, a fim de garantir a descendência de seu irmão. Ora, havia sete irmãos. O mais velho casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou-se com a viúva e morreu sem deixar descendência. A mesma coisa aconteceu com o terceiro, e nenhum dos sete deixou descendência. Por último, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem ela será mulher? Porque os sete se casaram com ela. Jesus respondeu: acaso vós não estáis enganados, por não conhecerdes as Escrituras nem o poder de Deus? Com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como anjos do céu. Quanto ao fato da ressurreição dos mortos, não lestes no livro de Moisés, na passagem da sarça ardente, como Deus lhe falou: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó? Ora, ele não é o Deus dos mortos, mas de vivos. Vós estáis muito enganados. Querido irmão, querida irmã, as perguntas preparadas para Jesus soam muito mais uma armadilha do que uma pergunta sincera. O defeito, primeiro, estava em achar que um homem se casa com a mulher e se torna proprietária dela. Por isso a pergunta: ela vai pertencer a quem? E Jesus quer furar o olho dessa maneira de entender as coisas. Ninguém é proprietário dos outros. O homem não pode ser dono da mulher, nem a mulher proprietária do homem. Nós somos livres e feitos como filhos de Deus. Casar-se não é adquirir uma propriedade. Casar-se é encontrar a quem você doará a sua vida. Isso significa casar-se. É uma entrega, é uma consagração a Deus e àquela pessoa com quem você se casa. E Jesus, muito espertamente, abre o coração para falar sobre convicções que os saduceus tinham, não acreditavam na ressurreição. E Jesus proclama justamente a vida eterna. Deus não é o Deus dos mortos, mas dos vivos. Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, Deus de todos nós. Aprofundando essas verdades da nossa fé, estejamos abertos para responder com fidelidade constante a nosso Senhor que nos chama. É palavra de vida eterna.